Olha, primeiro você vem aqui no Chrome Remoto Desktop, tá? Você pesquisa aqui no Play Store. Aí você vai instalar o aplicativo no celular, né? Espera instalar. Aí beleza, você vai abrir ele. Apareceu umas opções aqui, mas você deixa quieto. Vai pro computador, né? E vai lá e pesquisa área de trabalho remoto no Google Chrome. Banana é minha. Aí você vai na primeira, aquela opção que eu marquei ali, né? Aí você vai abrir o aplicativo. Aí você coloca lá Não VP faz da ideia de web, como é da área ali, de não. trabalho. E vai descendo ali. Vai estar uma opção aqui, Navegativo. primeiros passos. Você clica ali. Aí nessa parte aqui, você vai no de baixo ali que vai ter configurações. Tá, aí você vai aqui. Vai ter a opção ali em cima, usar no Google Matei Chrome. de ver. Consegui girar? Consegue girar? Coloca adicionar a extensão. Bem rápido. Tem mais um Aí você só. espera, vai verificar. Aí acabando de verificar aqui, vai começar a fazer um download. Apertar fazer o download. Escolhe a pasta que vai pôr. Instala em qualquer lugar que você quiser. Né, vou instalar aqui mesmo. Beleza, aí vai baixar ali. Você vai instalar, né? Aceitar e instalar. O Bruno vai jogar não, quando ele sair aqui Permitir no ele pega Chrome em no cima que você clica na ar. opção, aí você espera Aí. instalar. Acho que o Bruno deve ter pegado o ar. Liga pra ele pegar alto. Pegar alto mais perto. Aí vai Ah, ele aparecer tá. aqui, esse dá sim. Ele tá esperando o meu chão. Espera carregar, instalar tudo. De certo ele deve ter ganhado algum drop, daí tá vendo. Aí pronto, pronto, instalado. Aí você escolhe o nome do desktop que você quer que põe, que vai aparecer no seu celular, que você for entrar. Eu vou colocar esse nome aqui mesmo. Saideira? Tá, aqui dá pra você colocar uma senha. O que você quer é pra conectar no seu celular no PC, senão não tem como entrar. Eu coloquei a senha aqui. Aí você coloca assim, permitir, usar, permitir o aplicativo faça alterações no seu computador, seu dispositivo. Beleza. Vamos iniciando. Aí eu vou abrir o celular junto aqui, do lado, pra vocês verem. Lá, vai aparecer lá em cima a opção. Aí você clica ali. Pera aí. Eita, qual caixa que é? Aquela Deixa eu ver se tá azul gravando. ali? É, tá gravando. Tá Aqui, você coloca a esperando. Tá senha. Eu vou valorizando tampar cada aqui que vai não segundo. mostrar minha senha. Aí tá, coloca a senha ali. Automaticamente você vai conectar. Colocou, já vai entrar. Se você olhar ali, ó. Aparece a opção lá. E que vai estar aparecendo no seu celular, tá o que tá aparecendo. Aparece no seu computador, aparece no seu celular. Olha lá pra você ver, O ó. Bruno que ganhou Tudo ela tava aparecendo. valendo 25. Aí eu Aí abaixo, eu coloco abaixo ali segurei pra meu efeito colocar a pra esperar opção uma de semana. deitar aqui o celular pra ficar mais fácil. Ele vai ganhar assim? Quer ver, ó. Não. Aí ficou mais fácil pra jogar. Aí você abre o jogo, Coitado. tranquilo. Você clica no, normalmente, como se fosse o mouse e você põe o dedo. Se estiver No valendo. celular, né? É o mouse. Você clica lá. Vai chegar um ponto que ele vai ter que Aqui. pagar pra Aí vender. você puxa pra baixo. Você puxa pra baixo aqui em cima aqui pra aparecer a opção do teclado que tá bem ali. Você clica, digita e manda enter. É isso aí, o vídeo foi bem curto, nada, mas foi bem longo. Mas tá bem simplificado. É, Espero esse jogo tava eu entregando que muito coloquei, não. 10 deu conto. certo aí pra Achei vocês. o curso, deixa que eu Beleza? consigo pra você. Agradeço.